E Patá, preparado para tomar o cinturão do holandês? Uai, tá aquela intenção, né, total aí, bem treinado, focado, e só amanhã depois que acabar a luta que, né, todos verão o resultado. Mas eu tô aí para isso aí, né, bem treinado e bem focado, e se Deus quiser, o cinturão vai ficar aí para nós aí, pro Brasil aí. E aí, bicho, depois do chutô, continua a maratona, né, bicho? Tem o Pitet Combat aí, fala aí pra gente. Então, é, dia 12, né, se Deus quiser amanhã, tomando o cinturão aí do holandês aí, do Ceará, que é um atleta duro, né, mas estou aí pra isso. E independente aí do resultado, dia 12 já tem outro compromisso aí, que vai ser lá no Pitet Combat, no Rio de Janeiro, e assim por diante aí, graças a Deus, e as coisas estão acontecendo, e espero sair com essas vitórias aí, e as portas abrir de vez aí para as lutas internacionais aí. Quer agradecer alguém, bicho? Patrocínio, agradecer, o espaço é teu. Eu quero agradecer a todos aí que me apoiam aí, o Dedé, o André Pereiras aí, que confia aí no meu trabalho. O pessoal lá de Goiânia que tá me apoiando, é, todos, não vou citar nome porque senão acaba esquecendo. Então um abraço para todos aí que torcem por mim e